APOESP no programa Piracicaba Agora. E olha só, continuando, né? Ainda falando sobre homenagens ao Dia do Professor, foi em Jacareí que a professora Bebel participou de uma confraternização do Dia do Professor. E lá reforçou a luta em defesa da educação. Dentro das comemorações do Dia do Professor, a deputada estadual professora Bebel participou no último sábado, dia 19 de outubro, na cidade de Jacareí, de atividades alusivas à data. E aproveitou para reforçar o seu compromisso com os profissionais do Magistério Paulista e a necessidade de a categoria se mobilizar para fazer os enfrentamentos em defesa da educação pública de qualidade e pela valorização de todos. Bebel, que é a segunda presidenta da APOESP, destaca que foi uma atividade muito agradável, onde, ao lado de colegas que têm uma vida dedicada à educação pública de qualidade, pela valorização da educação, como o diretor estadual da entidade, Roberto Mendes, e a coordenadora da subsede em Jacareí, Maria Aparecida Rocha. Falou do seu compromisso com os profissionais do Magistério Paulista. Durante o encontro, que reuniu professores e lideranças do Magistério daquela região do estado de São Paulo, o diretor Roberto Mendes também enfatizou os graves desafios enfrentados pelos professores da rede estadual de ensino, como os impactos na saúde física e emocional, devido ao assédio moral, violência física e psicológica e grande pressão por resultados. Na atividade, também foi ressaltado que os professores enfrentam anos sem reajustes reais de salários, acumulando perdas salariais devido ao congelamento e à falta de reconhecimento. Na ocasião, em Jacareí, também Bebel recebeu diversas homenagens pela sua vida dedicada à educação pública de qualidade. Parabéns aí, parabéns deputada Bebel, parabéns à APOESP, né? Dia do Professor, homenageando a todos os professores, tão essencial, né? A profissão das profissões, né? Então, ser professor, estar dando aula, isso é muito importante, né? Para um país, muito importante para o ser humano, para todos nós. Então, parabéns em nome da Bebel a todos os professores.